salve família! Firmeza total! Boa noite pra geral, sejam muito bem-vindos a mais uma edição da Batalha da Aldeia, ok? Bob 3 aqui na voz, quem vos fala? Estamos aí com 8 MCs dos mais brabos de São Paulo, tem convidado do Paraná e o bagulho vai ficar louco, certo? Eu quero ver todo mundo aí animado, compartilhando nossa transmissão. Em primeiro lugar, passar a nossa transmissão adiante para todo mundo que você sabe que gosta da aldeia, que não pode perder, porque segunda-feira é segunda abençoada. Fechou? Então, galera, vocês que querem interagir conosco na internet, hashtag BDA204 no Twitter, vamos estar lendo aqui alguns tweets de vocês. Então, postem lá, mano, fortalece nós, bora entrar nos trends, queremos entrar aí nos assuntos mais falados do momento, pô. Se todo mundo que tiver na nossa live fez uma hashtag lá no Twitter, você tá ligado? O bagulho vai ficar louco. Entendeu? Então chega com nós, familiar, o bagulho vai ser doido, galera, doido. Eu vou anunciar pra vocês aqui, 8 dos MCs que vão batalhar aqui, certo? LC, Refel, do Rap, Yongui, Mikezinho, Alva, Lauro, diretamente do Paraná, e JP, ok? Então, mano, bagulho vai ficar doido, papai, doido. E ó, estamos com a produção aqui, hoje não estamos no formato de streamer, eu tô aqui no formato de apresentador mesmo, eu não estou vendo a telinha, mas todo mundo que chegar e seguir nosso canal aqui e se inscrever, vai ser anunciado, ok, mano? Todo mundo que se inscrever, nós vai dar um salve especial aqui pra geral, fechou? E se você quer fortalecer o nosso canal aqui na Twitch, clique no coraçãozinho aí e siga-nos, mano. Segue aí, quantos seguidores temos aqui na Twitch, JP? Só um minuto. Fala comigo, papai. Mano, seguidores, estamos com 230.794. 230.794, mano, vamos chegar aí, mano, a 232.000, 233, tá ligado? Se todo mundo que estiver na live ajudar a gente aí e deixar o coraçãozinho, tá ligado? O bagulho vai chegar mais longe, mano. Obrigado de coração a todos vocês que nos fortalecem, sem palavras. E ó, temos uma novidade muito importante aqui hoje, galera, muito importante mesmo. A batalha vai ser decidida por vocês, tá? Através da votação. E além disso, temos dois convidados especiais que farão aí o papel de jurados e também farão parte da votação, tá ligado? Eu gostaria de convidar aqui, mano, meu mano Feijó e meu mano Magneto! Vou chamar aqui pra trocar uma ideia com vocês! E, pô, vamos falar um pouco sobre o que vocês vão avaliar, cara. A visão de cada um aí, do papel de jurado. O que, que a galera tem que entender também pra poder votar com consciência. Fala aí, Magneto. Tá ligado? Você tentar comprovar que é freestyle o que você tá fazendo, tá ligado? Uso mínimo de suporte e ideia em si, tá ligado, mano? Tipo, inovação é sempre bom e é sempre o que faz me cativar como jurado, entendeu? Tanto quanto público como jurado. Se o cara for diferenciado, com certeza ele vai levar meu voto, irmão. Boto muita fé, mano. Falou e disse, hein? Esse é meu mano Magneto, hein, galera? Pega a visão e fala comigo, Feijó! Salve! Salve, família! Salve, salve, Batalha da Aldeia! Máximo respeito aí, boa noite a todos! Pô, tô muito feliz aí, mano, tá junto aí com vocês mesmo de casa, tá ligado? Então, primeiramente, né, mano? A gente que tá nesse corre aí, a gente tá ligado que tem que ter uma imparcialidade total, né, velho? E, mano, com nós é poucas ideias, mano. Rima ganha de rima, sacou, velho? Eu vou observar aí a questão de métrica, sacou? Flow, ataque e resposta principalmente, mano. É isso, sabe? Aí. E, mano, espero aí que seja, deseja uma boa batalha pra todo mundo, mano. A gente bota aí o bagulho acontecer de verdade. Do jeito que a BDA merece.
Daquela forma, guerreiro, você é louco, mano. Então, familiar, vamos elevar o nível da vibe aí, você que tá em casa. Vamos interagir com a gente. Quero ver vocês marcando a Batalha da Aldeia no Instagram. Colocar a hashtag BDA204 no Twitter. E falar o que você tá achando da edição, sobre a ansiedade. Porque a gente vai estar aqui respondendo alguns tweets que vocês estiverem fazendo lá. Fechou? Então é isso, mano. Vamos pra cima. Já falamos muito aqui agora. E a parada não é quer ver sangue, certo, mano? Espera a semana inteira pra chegar esse momento, mano. E ó, temos aí, mano, os moleques que eu não vejo faz muito tempo, tá ligado, velho? É, faz tempo que eu não vejo LCzinho, JP, Yongui. Maquizinho eu vejo todo dia. Pelo amor, fica quieto, Maquizinho. Não atrapalha, não. Mas aí, vamos pro sorteio, hein?